que você está aprontando, Maria Clara? Que bagunça! E você, Maria Eduarda? Slime! Olha a bagunça das Marias. Pura bagunça, né, Mariazinha? Vai sair alguma slime aqui, Maria Clara? Aqui já saiu uma aqui, ó. Deixa eu ver se ficou boa. E essa aqui é a minha. Ficou boa aí? Ficou. Ah, então tá bom. Então vamos ver o que vai sair mais aqui.